tudo bem? Ontem eu recebi uma encomenda e eu dei uma olhadinha aqui. Ela veio do bairro São Rita, Sergipe. Aqui, ó, presente de Natal para a Cláudia, do canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz. Veio todo embaladinho. E no plástico bolha, olha que linda mandala, olha, linda, não é? Olha os detalhes. E a Alessandra colocou os bilhetinhos aqui com amor e mais um bilhetinho aqui. Cláudia, esse é um presente de José P. para ti, que essa mandala ilumine ainda mais sua vida. E ela colocou o e-mail de contato. E depois eu vou deixar aqui o cartão dela, Mandalas Vila Capãozinho, certo? Mandalas vibracionais. Toda gratidão do meu coração. Fiquei muito surpresa, muito feliz com mais essa mandala que chegou, que com certeza vai fazer parte da decoração do meu apartamento, porque eu já estou mudando de novo. Com o falecimento da mamãe, o desejo dela era que eu me mudasse para o apartamento, que fica aqui no mesmo prédio, e eu já estou providenciando isso. Nômade. Um feliz 2023 para todos vocês. Fiquem na paz e na mais perfeita e maravilhosa e verdadeira luz. Tchau, tchau.